E o Hospital das Clínicas mostrou hoje como vai ser o atendimento para quem estiver com suspeita de coronavírus. Se ele chegar aqui na portaria do campus, nós vamos ter fora do hospital uma equipe de orientação e que vai fazer perguntas para ele sobre a presença de sinais respiratórios e febre, que são os critérios da doença. Nessa triagem que a gente chama de triagem de porta, se ele não tiver sintomas, não tiver nenhum sintoma da infecção, ele vai entrar e vai ser atendido nos ambulatórios que estão designados para isso. Se ele chegar e referir na triagem de porta, lá fora, ainda ventilado, que a pessoa que vai estar atendendo essa pessoa vai estar adequadamente paramentada e protegida, ele referir alguma coisa que nos cause dúvida, que seja um sinal de alerta, ele vai ser trazido para um lugar em separado, que são consultórios de triagem médica, onde ele vai ser visto por um profissional e definido o risco dele ter ou não ter sintomas, dos sintomas dele serem relacionados à pandemia e se esses sintomas são graves ou não. Se ele, neste momento, a gente achar que ele não tem risco, ele vai ser direcionado ou para o seu atendimento ambulatorial normal, ou ele vai ser encaminhado para casa. Se ele for definido como tendo uma probabilidade maior de ter a epidemia, ele vai ser, então, encaminhado para uma avaliação especializada. Que se ele tiver necessidade de ser internado, ele já vai ser internado neste mesmo local, separado do outro, do prédio principal da onde as pessoas estão. O Hospital das Clínicas alertou também que o estoque de sangue dos tipos O negativo e B negativo está baixo. O telefone para agendar é o 0800 979 6049.